Tudo bom, meu? Cara, seguinte, já fiz mais uma parte do nivelamento, agora melhorou muito. Tem uma nota pegando. Essa tá pegando um pouquinho também. Então é o Fá da Mizinho e é o. E é o dó da sol, mas eu ainda vou ter que lixar mais um pouquinho. Os trastes acabaram ficando baixos, mas ainda tem traste. E eu acredito que amanhã, quando eu nivelar de novo, eu deva resolver esse problema e eu posso começar a pensar em acabamento dos trastes e na parte da blindagem dela, tá bom? Que realmente está com bastante chiado. É isso, man. Abraço.